Agora a gente fala de tecnologia e também de eleição, porque o Google confirmou na quarta-feira que a partir de maio vai proibir a veiculação de anúncios políticos para as eleições municipais deste ano em suas plataformas. A decisão ela foi tomada devido à nova resolução do Tribunal Superior Eleitoral sobre a publicidade de candidatos e partidos, que foi considerada muito abrangente pela empresa de tecnologia. Essa mudança vai ser feita nas regras de conteúdo político do Google ADS, que é uma ferramenta em que anunciantes podem pagar para impulsionar conteúdos e serviços em serviços da empresa, como a busca e também o YouTube. Na avaliação do Google, há então uma dificuldade técnica para cumprir o que a resolução do TSE, que foi publicada em fevereiro deste ano, de 2024, determina sobre as obrigações da plataforma que realiza esse impulsionamento de conteúdo eleitoral. Essa resolução do TSE, ela prevê, entre outros pontos, que a empresa que oferece esse tipo de serviço deve, por exemplo, manter um repositório que permita acompanhar em tempo real as informações de anúncios, como conteúdo pago, anunciante e público-alvo também desse conteúdo disponibilizado nessas plataformas. Vou falar em concurso, Ananda.